Já na rodovia federal BR-364, os motoristas devem ficar atentos às interdições que serão feitas duas vezes por semana no trecho entre os municípios de Jaciara e a Serra de São Vicente. O trabalho será para a detonação de rochas. A interdição foi solicitada pelo Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, o DENIT, para a duplicação do trecho da BR-364. São obras para a duplicação desse trecho. Então, para isso, é um trecho de rocha, é necessário as detonações e para isso é feita as interdições para ser feito com segurança. A detonação vai acontecer todo mês de agosto, nas terças e quintas-feiras, sempre das 2 horas da tarde às 5. Esse horário é importante para garantir a segurança, né? Já que são feitos toda a parte dos explosivos, detonações e a limpeza de pista. Então, ele prossegue durante todo o mês de agosto, ela já vem acontecendo desde o mês de junho. E é importante para o usuário saber dessas detonações às terças e quintas para evitar os horários aí das 14 às 17 horas. Para quem não pode esperar, uma alternativa é o trecho da estrada de Chapada, MT-251. Mas esse trecho é liberado apenas para carros de passeio. Os caminhoneiros vão ter que esperar pela liberação da BR-364. A preferência é para antecipar a viagem, né, para evitar esse horário, para ficar parado. Ou para veículos de passeio há outras rotas indo pela estrada da Chapada, porém é uma rota proibida para caminhões. Caminhões, o ideal é antecipar ou postergar a viagem. O motorista que tiver dúvidas sobre a interdição pode procurar a concessionária Rota do Oeste. O importante é sempre programar, procurar a concessionária através das redes sociais ou através do 0800-065-0163 para programar, verificar como é que está a situação e sempre aguardar num posto de combustível, em algum outro local, para ficar mais segura a viagem, evitar ficar parado na pista. É uma obra importante, que os benefícios vão vir logo, então é necessário nesse momento para garantir a segurança que essa obra ocorra e a gente tenta fazer com o menor impacto possível.